Olha a agonia para comer e comer. Olha lá. Aí. Aqui, ó. Olha a agonia para comer e comer. Minha gente. Agonia para comer e comer. Ei, ei, vai comer couve. Vai, meninona, come couve. A outra tá só olhando aqui. Esse moleque do dedinho, olha. Aqui, olha. Isso, meu amor. Come esses que tá aí, ó, na covinha aí, olha. Come aí, ó, esses que tá aí, ó. Vai, mamãezinho, come. Pra Lili, minha gente. Come, Lili. Troquei essa água agora, gente. Deve ter couve pra ela de novo. Sim, Maria, mamãe. A fome da couve. É. A outra tá aqui comendo aqui no cantinho dela, porque parece que ela tá querendo pôr. Ela tá com um comportamento estranho. Que brabeza, hein? Vai, menina, come. Come, meninona. É isso, gente. Come, vai. Uhul. Depois come mais, rapaz. Só comeu muito. Daqui a pouco ela vai entrar pra tomar banho. Aí no chão, é. Come do chão que tu derramou. Daqui a pouco ela entra no negocinho. É o quê? Tu tá querendo mais, é? Ei, tu tá querendo mais? Tu tá querendo mais, mano. Tá querendo mais. Tá querendo mais também. Olha como ele tá bravo. Olha como ele tá bravo. Olha a crista dele lá em cima. É o quê, bravão? Vocês estão com medo do carro de som. Vai, Lili. Come, Lili. Isso. Entra, vai. Entra. Entra, vai, entra. Vai, entra, mamãe. Entra. Entra, vai, entra. Entra, meu amor, entra. Entra pra lá. Só pra tomar banho, vê. De novo. Entra, meninona. Vem tomar banho, vem. Vem, mamãe, vem, mamãe. Vai, entra. Vai, entra. Ei, ei, ei. Mamãe, eita. Eita aí, mamãe. Eita, mamãezinha. Eita. Cadê a força da couve, mamãezinha? Vem, menina. Vai, menininha. Eita, mamãe. Eita, Lili. Vai, menina. Sobe, vai. Sobe. Vai, meninona. Eita. Eu tava tentando entrar, mas... Gente, ela vai pelo lado mais difícil, minha gente. Eita, menina. Entra na bacia, meninona. Entra, vai. Sobe, Lili. Vai, Lili, sobe. Vai, mamãe, sobe. Sobe, mamãe. Só fazendo graça, gente, porque ela não quer entrar. Vai, menina, sobe. Vai, entra, vai, entra. Porque ela tá vendo as couves ali. Entra, Lili. Vai, Lili. Sobe, mamãe. Sobe na bacia, vai. Tá vendo a couve mesmo. Entra, vai. Toma banho, menina. Entra, entra, vai. Vai, menina. Ela começa a reclamar, vê. Vai tomar banho, menina. Vai tomar banho. Banho, meninona.
meu avô, entra. Entra, vai. Vai, menina. Isso, meu amor. Estou na aguinha, mamãe. Estou na aguinha para tomar banho. Está toda se refrescando, minha gente. Opa, isso, pessoal. Rio. Vai, menina. Minha gente, eu acho interessante que a água fica como se ela estivesse fazendo, nadando embaixo do rio. Vai, menina. A água com couro, pessoal. Tomando banho dentro do couro. Isso, meu amor. Ela não perde tempo, gente. Não perde tempo, mamãe. Calorzinho da hora, né? Eu vou tomar banho, minha gente, pra ficar fresquinha. É, já encheu o papinho com couve. Mamãe já tocou minha comidinha, minha água. Agora eu vim tomar mais outro banho, pessoal. É. Isso aí, minha gente. Coisa fofa, minha gente. Coisinha fofa.